John Wick é uma franquia em expansão e possui um sucesso impressionante. Atualmente, conta com 2 filmes e um terceiro já está a caminho, além de um possível spin-off focado em um personagem feminino e uma série de televisão. Antes de todas as peças começarem a se encaixar, antes que Keanu Reeves decidisse protagonizar algo parecido e que os especialistas em cenas de risco e coreografia de luta, Chad Stahelski e David Leitch, considerassem estrear como diretores, surgiu uma ideia na mente do roteirista Derek Costarzi. E se eu escrevesse um filme sobre um assassino aposentado que esteja procurando vingança? Revelou Derek Kostaldsky à NBC. Derek Kostaldsky foi inspirado por filmes clássicos do cinema e considerou levantar a história em torno de temas comuns, como a ideia de vingança e a figura do anti-herói. O que acontece se o pior homem do mundo encontrar a salvação? E o que acontece quando a origem desta salvação é tirada de você? Essas ideias formaram o primeiro rascunho do roteiro do filme, que inicialmente foi chamado de Score, que em português significa desprezo. A produtora Thunder Road Pictures gostou muito do roteiro e rapidamente decidiu comprá-lo para fazer o primeiro filme. O primeiro grande passo para tornar o longa uma realidade foi quando o ator Keanu Reeves se juntou ao elenco para interpretar o personagem principal. O roteiro estabeleceu que o protagonista deveria ser um homem de cerca de 60 anos, para dar uma aura de mais velho ao personagem, impor respeito e temor. Embora Keanu Reeves fosse muito jovem para o filme, a produção decidiu que o ator era adequado, porque ele era experiente e tinha toda uma história no mundo do cinema. Keanu Reeves também gostou bastante do roteiro, tanto que ele se envolveu diretamente na parte criativa do personagem e começou a trabalhar em estreita colaboração com o roteirista Derek Kolstad para definir a história e o seu personagem. Naquele momento, o roteiro continuava com o título Score. O culpado da mudança de título foi o próprio Keanu Reeves. Lembra o roteirista Derek Kortalski. Keanu Reeves realmente gostou do nome do personagem, John Wick. Ele começou a contar a todos que ele estava fazendo um filme chamado John Wick. Então ele propôs a mudança de nome para os produtores e eles aceitaram. A mudança de título do filme gerou preocupação com o roteirista Derek Kolstadik. O roteirista nomeou o protagonista do filme em homenagem ao seu avô, o verdadeiro John Wick, um homem de 90 anos e que foi o fundador da sua própria empresa de construção, o renomado Wick Building, criado em 1954. Derek Kolstadik não sabia como seu avô reagiria à notícia de um filme sobre um homem violento e ter o seu nome vinculado. Felizmente, o verdadeiro John Wick não teve problemas com isso. Ele disse: "Meus 15 minutos de fama foi uma grande surpresa quando descobri que o Derek tinha feito isso." Ele acrescentou: "Mas estou gostando muito." Ele disse também que está associado a esse tipo de personagem não é muito estranho para ele, pois ele é descendente de vikings.